Tá, então entre em contato com a gente pelo WhatsApp 19 99 45 65 85. 19 99 45 65 85. Ou seu e-mail, radicasaam@gmail.com. radicasaam@gmail.com. A Rádio Casa AM é um imenso prazer em receber sua mensagem. Uma programação pronta para você. Casa AM, 7.455 kHz. Com as melhores músicas nacionais e internacionais.